ter que subir muito sem bilhete, mas acho que vai valer a pena pelo menos ir até à entrada. Ok, acho que já cheguei à entrada, pois visto não vou ter que subir muito mais e acho que não vou ver nada. Só para ir ali temos que pagar 20 € para entrar. 20 €. É inacreditável. Ah, não tenho nada contra, mas é muito dinheiro. Bem, acho que encontrei a parte mais fixe da cidade, que é este muro aqui em cima. Vou tentá-lo subir. Tem aquelas escadas ali, mas vou preferir esta. Bem, eu queria ter ido ali e não consegui, mas daqui tem uma vista espetacular. Penso que acabei de arranjar aqui um parque arqueológico de graça. Supostamente deveria ter pago se tirasse o passe, mas neste momento vou visitar um parque que parece ter umas coisas bastante interessantes para visitar, mas estou entusiasmado com esta entrada porque eu vi de lá de cima, aqui em cima, um monumento bastante interessante ali em baixo. Ok. Bem, parece que ali tem um espaço muito engraçado para se estar. Bem, decidi voltar para trás porque amanhã à tarde vamos ter o avião para apanhar e como a Adriana neste momento está em casa sozinha, ela está a descansar, vou voltar para trás, já são 7 horas, então amanhã de manhã vou ter que voltar para lhe mostrar isto tudo, portanto se calhar vou ver tudo de novo com ela e por isso acho que não vale a pena estar aqui a perder o tempo. Vou buscar qualquer coisa para comer e beber um café e pronto. Ok pessoal, neste momento estou no top of the hill, em frente ao Acropolis, e daqui consigo ver a cidade inteira. Cheio de luzes, e vocês como podem ver aqui o monumento principal, este aqui, à noite fica espetacular, iluminado, e aconselho-vos perfeitamente a vir cá, e já estou com a Adriana também. E depois daqui podem ver a cidade inteira, absolutamente fantástico. Acreditem.